canal. Hoje eu vim aqui pra roça, ó, na minha família. Aqui pra roça, aqui no Capim, perto de Petrolina aqui, onde eu moro. E choveu, galera. O mato tá tudo verde, ó. Coisa linda, ó. Tem muito pássaro aqui. Ó, inclusive, ó lá. O que tá fogoso é um ali, ó. Esse que tá cantando, ó. Deixa eu ver se eu consigo gravar ele aqui. Não sei se vocês estão escutando, tá ventando muito. Ele tá lá, aquele lá do fundo. Eu acho que é um canarinho tipiu, pois ele é muito bravo. Se eu chegar perto dele para me ver se eu identifico melhor, ele voa. Mas ele sempre tá ali. Eu acho que ele tem algum ninho aqui por perto. Ele tá cantando muito. Aqui tem muito galho de campina. Tudo bom também, o galho de campina, fogoso. Muito golinha também bom. Passa tipio. Tem até asa branca, dessa aqui, asa branca. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouco aqui do mato aqui dentro. Tô entrando aqui. Tô entrando aqui. Tá dentro do mato. Deixa eu ver que passarinho é esse que chegou aqui. Bem ali, não sei se dá de vocês verem, mas tem um sabiá calceba ali, ó. Tem essa bicha aqui também. Vou pra ali agora, vai ficar melhor. Vou gravar ela. Olha ela lá subindo. Não dá de ver ela muito direito, galera, porque eu tô de frente pro sol. Mas ela tá lá. Tô entrando aqui. Vou continuar aqui gravando pra vocês verem aqui. Tô passando aqui, a mata é um pouco fechada. E eu vou mostrar aqui uns ninhos que eu vi por aqui. Tem um aqui que tem um ninho aqui que é de um galho, um casal de galho de campina aqui. Eu vi antes dele estava aqui. Muito fogoso o casal. Tá aqui o ninho. Não vou chegar muito perto, que está com 2 ovos. Chegar só um pouquinho perto aqui, mas a fêmea tá bem ali em cima. O ninho tá aí, ó. Aí o ninho deles aí, ó. Eles tava só a fêmea aí dentro. Aí eu vi chegando pra perto, ela saiu. Ela tá chocando, galera. E daqui, acho que daqui a uns 20 dias eles tiram os filhotes. Ó, a rolinha ali, rolinha branca, voou agora. Tem muito cuidado aqui. Outra voou, daqui desse pé de favela. Tem cuidado que aqui tem muita cobra cascavel aqui. Ontem mesmo o menino viu uma, mas não matou não. Ó, galera, esses passarinhos bem pequenininhos, galera, ó. Vou mostrar aqui. Só tô andando devagarzinho porque eu tô olhando pro chão com uma das cobras. Que tem muita.
Sei nem como é que tem passarinho por aqui. Saiu daqui, deixa eu ver direito. Ela tá aqui, porque ela é muito pequena, não dá de gravar direito. E são desinquietos. Aqui onde chega uma papseba aqui, ó. Essa dá de gravar direito. Aqui esse pé é muito fechado, não sei se o dedo de vocês vê aí.